Vai, pula! Vê. Vai. Eu não posso ir lá, não. Volta, Heloísa. Eu vou entrar, tá bom. Olha aí, me espera aí que eu vou entrar. Não vai não, Beli. Eu vou. Tua mãe te mata. Volta, desgrama, tá forte. Pronto, tá bom, Heloísa. Vem, Isabelle. Aê. Eita. Fala aí com Bianca. Isso também foi de chuva. É legal. Vai pegar a tua, Isabelle. Você não vai mais, não. Hello? Você tá gostando? Tô sim. Você tá?